Fala aí, galera, tá tudo susto. Tô voltando aqui com o gameplay de Hearthstone. E Cuidado com vamos as continuar aqui ruínas, fazendo querem Standard nas temporadas 36 de Ranked. E vamos pra segunda. Tô com as quests daí. É. Tá, as quests não são vídeos que eu tô fazendo, das quests que eu tô fazendo vídeo. Vamos fazer a segunda parte do nosso sacerdote, do nosso Dragon Priest. Se você não assistiu a primeira parte, assiste ela primeiro, vai estar linkada aqui no vídeo de alguma forma, geralmente no cartão. Se não tiver, dá um pulo lá no canal, confere lá os últimos vídeos ou digita na busca do canal Dragon Priest S36. Colocar aí na tela, como falei na primeira parte, a lista é do Frozen. Agora sim, o último vídeo de Dragon Priest. Pelo menos até que lancem, né? Dragon Priest no padrão agora. Acho que só se lançar algumas tretas para completar aqui. Porque ficou. Vai ficar capenga agora, né? Falta um montão de coisa. A não ser que passem a fazer coisas mistos, né? Alguma coisa meio termo, igual acontece com o Ladino, que né? Bota pirata, bota Moloch, bota a furtividade, bota tudo junto e minha mão troquei toda e continuou ruim. Ok, não queria ganhar mesmo nesse Spirit War. Queria ganhar. Com essa mão aqui eu não ganho nem. Né? Nem parabéns. Ainda mais que ele veio certinho com a arma, remendo. Aqui vai para board para tentar alguma coisa. Se ele botar um Berserk agora, eu não tenho resposta. Érico, você não pode visar. Sangue e saque. Tá, podia ser pior. Érico, tem um Berserk pro próximo. Fala isso não. Tem nada não. Quer viver para sempre. Tem nada não. Minha lâmina tá com sede. Né? Tem não. Imagina se não tem. E obviamente não troca, né? Se você trocasse, você poderia matar o bicho. Segue aqui o de ataque. Essa aí vai ficar gigante. Confie no código dos piratas. Tá. Ele ainda tem que bater com o Berserk. Trocar um ali no coisa, esse que é o problema, porque fosse só isso, tava tranquilo, porque eu podia trocar meu 3-1 no 3-3 ali. Não via role nova. Aqui, mando isso aqui, me curo, mando isso aqui, aqui, e deixo 5 ali. Porque se eu faço isso aqui, me curo, fico com mais vida, mas não desenvolvo nada. Mas aí no próximo turno eu posso capotar ali. Também não tem muitos alvos pra gente fazer essa palavra da morte. Não tem muitos alvos pra palavra da morte. Sangue e saque. Agora eu queria ter uma mana a mais pra ficar bom, né? Eu tenho o poder da mente. Que a gente tirava 3 de dano aqui e já ficava bem melhor. Saquear o navio.
Ok, isso era um alvo pra Palavra da Morte. Mas aqui eu acho que ainda foi melhor jogar da forma que eu fiz, que eu consegui tirar duas tretas. Presta atenção. Certo, eu posso fazer isso aqui. Posso mandar isso aqui, bater aqui. É a melhor coisa. Quer viver para sempre? Tem que me curar. Se eu trocar os dois ali, beleza. Me curar, senão a gente começa a capotar. Queria Argus, o outro guardião, para segurar um pouco as pancadas. Certo. Vai face, vai face. Obrigado. Saída face foi muito boa. Alguma coisa dele me salva? Pirate, né? Eu acho que não adianta muita coisa. Aqui, basicamente, não dá pra ter troca de valor. Tem que trocar isso aqui e aqui. Isso é meio óbvio. Aqui não vai dar pra matar. Isso aqui eu... Não dá pra comprar o Argus. Não, não dá. É, realmente, não dá pra fazer troca de valor. Isso aqui tem que trocar aqui. Aí agora aqui eu vou me curar, porque eu tenho que me curar. E vamos lá. Falta só mais 10 de dano, né? Não é difícil pra ele. Enquanto eu não arrumar um provocazinho. Sorte que ele tá. Isso doeu. Provocar, provocar. Tá, então a primeira coisa é se provocar aqui. O que mais a gente vai fazer? 2, 4. Sobra 5 manas. Acho que isso aqui eu vou aumentar meu provocar. Ah, então vou fazer o Brain. Quem sabe que segredos a gente não vai descobrir? Você está de brincadeira! Eu vou aumentar o provocar, porque aí provocar aumenta a devolvida. E vamos lá. 3, 6. Ah, troca. Não tem troca de valor. Aqui é tirar o estreta da mesa. Causa. Tá. O Urinol é bom. Vamos ver se a gente pega um provocar aqui. Provocar. Opa. Tô sentindo que tá dando pra virar, hein? Últimas palavras. Tá dando pra virar. Vamos virando sem dar. Tudo porque os caras. Algumas trocas ele não fez. Foi feiçou. Feiçou. É o que eu falo. Dá pra ver claramente a diferença. O cara que vai ali sempre fez. E do que o cara tivesse feito certas trocas. Certa troca eu tava full. Eu tava full. Aquela hora que eu tô com 5-2 na mesa. Ele tem um barra 1 e um barra 2. Ele foi face, ele perdeu o jogo ali. Perdeu o jogo ali. Se ele troca, eu não tinha como. Eu não tinha resposta. Viu, crianças? Sempre tem a galera. Ah, tem que ser isso aí face.
Grande contra Troll. Troll. Pelo martelo da petição. Que Eluna me dê forças. Certo. Tirar isso aqui. Ruim é o seguinte. Se eu trocar isso aqui e não pegar um dragão. Me pediu pra segurar isso aqui. Eu sou aloprado. Eu vou ficar aqui curvado, cara. Saudações, camarada. É, mas ficou meio lento. Ficou mais ou menos, porque eu fico com receio de trocar tudo. É, já mandou duas. É, se mandou silêncio, o cara falou duas vezes, cara. Não deu nem tempo de. Coisa já. Life tap. Fiquei feliz com esse life tap. Não, né? Não vou acelerar isso. A gente acelera isso. Que ele põe volta nisso. Ok. É um agro da. Agora você vem, meu amigo. Agora é tarde. Agora é tarde. A gente vai apanhar um pouquinho, né? Vamos ver se ele vai dar tap ou se ele tem alguma coisa pra fazer. Se tiver a arma e trocar, a gente tá mal na fita. Beleza, aí fez. Fez. Pare de me distrair! Eu ia fazer isso, né? Mas devido ao top deck, a gente mudou. Agora eu tenho a board completa. Vixe. Como faz aqui? Como faz? Isso aqui não adianta, isso aqui vai ficar com turno fraco. Qual é a vontade de Eluna? Isso aqui é horrível, porque ele vai tirar rindo e vai nossa coisa embora. Quer viver para sempre? Pare de me distrair! Ai, palavra da morte, palavra da morte. Eu posso tirando sobre a cara. Tá, você vai face ou você vai trocar? Vai face. Tinha dúvida, Hélio? É, tava pra fazer as duas coisas ali. Pare de me distrair! Você está de brincadeira! Provocazinho pra ajudar a segurar. Não adianta aumentar 3 de vida no provocar, então vou aumentar aqui. Evitar de tomar um Lightning Storm de rodar tudo. Fiquei de tap agora, mas vai ter alguma treta, né? Qual a treta, amigo? O que fazer? Começou a matar minhas tretas. Ok. Só matar minhas tretas. Não vou trocar os dois ali. Então o que eu vou fazer?
Mas aí eu vou tomar 7 na cara. Será que... Agente secreto, abra o caminho! Doom Homer? Comprar carta. Sobrecarga a gente não queria de coisa. O gnomo é horrível aqui. Vou ter que pegar isso aqui para comprar as cartas. Vamos matar aqui, deixar com Sua 2. alma. Deixar com 2 vidas, ele não tem spell power. Posso me ferrar, porque eu fiquei sem dragão na mão, fora esse aqui, né? Mas esse aqui já dá pra trocar ali. Um só. Do que trocar a board inteira. Uma 11, só sei. Posso morrer, né? Já vi que tem Doom Hammer. Tudo porque é a palavra da sombria ausente. Uma olhada bem a gente não quer, né? Contra os outros águas. Mas contra os 7 sai da vida, né? Putz! Já falei, putz! Já falei, putz. Vou aumentar aqui para dar mais trabalho. Ah, agora veio. Minha dúvida é agora se eu troco ou não troco isso tudo ou não. Caio tem letal na volta. Quer dizer, se eu precisar mandar isso, isso aqui dá pra curar primeiro e mandar, tá? Se tiver Rex, aqui ainda vai continuar tentando provocar, então agora que ele não tem como matar mesmo. Agora, além de coisa, ele tem que limpar os dois aqui. Ele tem que limpar dois lacaios meus pra sobreviver. Estou pensando. Vantagem do Rex dá provocar agora nessas horas, que ele não, né? Ele não pode dar Rex aqui. Quer dizer, ele pode dar Rex aqui e bate. Ah, aqui não passa. Pois é, não dá. Se ele der Rex aqui, ele continua não consigo matar aqui, falta um de dano. Mas aí tem 6 cravados pra matar ele. Então, o caro Smurk. Ah, não deu tempo. De silenciar e mandar bem jogar. Ai, ai. Beleza. Ainda começa. Olha, tá vendo? De quem disse que eu nunca completo a quest? Joguei uma carta de xamã ali de 50. Tá fácil completar assim. Ó, galera, então tá novamente aqui a lista, né? Do Frozen. Tá, tava do lado, mas aqui sempre fica pega melhor pra você fazer o print, fazer olhar direito aí. Como falei na outra vez, do outro vídeo, a diferença que tem em relação ao que eu usei na temporada 34. Principal diferença é a poção do dragão e não tem a gosma, coisa do tipo. E tem essa aqui que geralmente eu não usava, mas você viu, fez o trabalho sujo legal. Bom, galera, esse vídeo então é por aqui. Se você gostou, deixe seu like, seu comentário, que é muito importante. É seu favorito. Se você não é inscrito, se inscreve aí. Aqui embaixo na descrição tem minhas redes sociais: Facebook, Twitter, Instagram. Tem também a lista dos patrocinadores do canal, o link para se tornar um assinante do canal e várias playlists: Hearthstone, playlist das aventuras, playlist de abertura de pacotes. Agora com o Angoro, então vai ter um monte de pacote mais aí. Tem a playlist do meu guia de Hearthstone para você aprender os conceitos básicos, foi iniciante, ou então passar para quem é seu amigo que não joga aprender e vir jogar com você. Acabando aqui o vídeo, dá um pulinho no canal, clica aí na logo. Confere lá os últimos vídeos, sempre acaba perdendo um vídeo ou outro. E rolando para baixo tem as playlists de Hearthstone e mais abaixo playlists dos outros jogos do canal.
Então é isso, galera. Falou e até os próximos vídeos aqui no Deon Games. Fui!